Boa noite, Streetwriters. Estamos aí ao vivo para a primeira etapa da Stock Car aqui no Streetwide na temporada de 2017/2. A gente vai trazer já para vocês imagens ao vivo do servidor. A gente vai ter aí a primeira etapa no complicadíssimo circuito de Velocità. Circuito bem seletivo, apesar do setup travado. O pessoal vai ter bastante trabalho aí na noite de hoje. Deixa eu colocar aqui imagem já da sessão de classificação para vocês. Tá aí já na tela, sessão de classificação em andamento. E eu tenho aqui comigo o Jackson Douglas, que tá aí se recuperando de um problema físico nessa temporada. Então vai abrilhantando a nossa transmissão aí com seus comentários, já que Maurício também tá na pista hoje, né, o Jackson? Qual que é a expectativa aí nessa inversão de papéis com o Maurício hoje? É isso aí, Andrei. Boa noite a todos, boa noite a toda a galera Triwire que tá aí nos acompanhando. Hoje invertemos aí. Tomei o lugar de Maurício, joguei ele pra pista e vim aqui ocupar o lugar dele. Ver se eu faço um bom trabalho. Mas espero em breve estar de volta às pistas. Já estou bem avançado já da minha recuperação da cirurgia no joelho. Quem sabe em breve aí eu já estou de volta e Maurício no seu devido lugar. É isso aí, a gente está acompanhando aí por enquanto a sessão de classificação. Deixa eu colocar o áudio aqui da pista para vocês sentirem aqui o som dos nossos V8 virtuais no circuito de Velocità, circuito que é bem técnico, né, Jackson? Já teve a experiência de pilotar aí em Velocità, no virtual? Muito técnico, não tinha andado aqui ainda. Primeira vez que eu tive contato foi logo com esse Stock Car. A pista é muito técnica, a subida dela é complicada. Se você der um pouquinho a mais do pé, perde a traseira em qualquer curvinha. Vamos ver se o pessoal aí tá bem treinado, né? Pela quantidade de voltas que alguns deram, teremos uma boa prova. Pelo menos nos testes a largada foi boa. Vamos ver se vai dar tudo certo. Eu tô tentando colocar o chat aqui para acompanhar. Agora sim, vou conseguir acompanhar aí a participação de todo mundo. Por enquanto, ninguém ainda com tempo marcado. A gente está acompanhando a volta do João Felipe, piloto que está fazendo estreia aí pela Vacarosa aqui no Freewider. Tem o Sidney Santos também, piloto que participou aí das 24 horas de Le Mans. Está fazendo aí sua primeira participação também na Stock. Bruno Vilela, companheiro aí do Sidney também. Daí a gente tem o Marcos Luiz da Four Brothers, figura já carimbada aí nos campeonatos de Stock Car. O Marcos Dafta também está fazendo a sua estreia aí no Freewide. Sidney Santos fez aí a volta mais rápida por enquanto, 1:28.963. E João Felipe vem aí na terceira, Bruno Vilela, Sidney Santos, Marcos Dafta, João Felipe, Marcos Luiz, Pedro Oliveira. Pessoal, muitos nomes novos. Luosni está aí na oitava posição por enquanto. Jackson Douglas está aqui, o André Domingues, Jeff Foyt. São 11 pilotos aí na noite de hoje, né, o Jackson? Hoje teremos 11, uma ausência. Apesar do grid não estar tão longo como de costume, mas está composto só por férias aí, com certeza teremos um grande campeonato, que é o principal que importa, né? A qualidade dos pilotos. O que teremos hoje? Exatamente. Trazer imagens aqui de volta. Deixar o convite aí pro pessoal que está acompanhando pelo Facebook, pelo YouTube. Deixa aí teu comentário vai aparecer aí na telinha. Vamos participar aí, compartilhar com o pessoal. Já para entrar aí já no clima da Corrida do Milhão, que acontece aí no próximo final de semana aqui em Curitiba. Já vamos pegando aí o clima da corrida de Stock, né, Jackson? Exatamente, já estamos fazendo a prévia. E por enquanto
nosso comentarista tá bem, tá na primeira colocação. É, o Maurício tá ali, ó, na pole position provisória, virou, se bem que agora o Jeff Foyt vem baixando ali 0.30, mas o Maurício virou aí 1.28.060. Vamos acompanhar o Jeff. O Sidney Santos na primeira parcial também fez um bom tempo, tá na terceira posição. Só o Sidney. O live já... time, Andrei, o pessoal conseguiu baixar pra 27 no quarto, até agora ninguém conseguiu, né? É, na verdade assim, a pedido dos pilotos na primeira. Nos primeiros momentos não. A princípio o setup do servidor estava mais veloz, né? Só que aí a pedido dos pilotos a gente acabou colocando um setup mais conservador, mais visando corrida, né? Então o tempo vai virar mais alto aqui na classificação. Cronômetro encerrado, Jeff Foyt acabou ficando aí na sexta posição. Maurício Luiz, virou aí então 1.28.060. Primeira pole position da temporada fica aí para o Maurício Luiz. Bruno Vilela ficou na segunda posição, Pedro Oliveira na terceira, João Felipe na quarta, Sidney Santos na quinta, Jeff Foyt na sexta, Osni na sétima, Marcos Luiz na oitava, Alexandre Pereira na nona, Marcos Tafrita na décima, e aí fechando o grid, o André Domingues na 11ª posição. Agora é aquela hora, o Jackson. Qual que é a tua aposta? O Bruno Polva já está participando aqui no Facebook falando que a aposta dele é no Maurício Luiz. Qual que é a tua aposta, o Jackson? Lembrando que você está aí com um placar de 2-0 em mim e no Maurício nessa disputa particular aí pelos palpites da temporada, né? É isso aí, comecei com o pé direito no Marcas, acertando os dois palpites. Essa eu vou. Não vou no de Bruno. Bruno Polva já fez a sua aposta, mas eu vou usar o nome dele que foi me deu sorte na outra etapa. Eu vou no Bruno Vilela, essa primeira. Então você vai apostar no Bruno Vilela então? Isso. Bruno Vilela. Então, eu vou tentar marcar um pontinho apostando no Maurício. Maurício é um cara que é estoqueiro. É. E desde a hora que a gente anunciou o campeonato, ele já falou que participaria. Então, a minha aposta aí vai pro Maurício. Se eu acertar, diminua a vantagem aí para um ponto, né? Se eu perder, você abre aí, pode abrir 3 pontos ou pode ficar do jeito que tá, né? Pode dar qualquer um além desses dois. 40 minutos de prova, 28 voltas. Não é uma corrida muito estratégica, é uma corrida mais de persistência ali, de foco, de atenção, né? Então, você consegue comentar aí sobre as diferenças de correr de estoque e correr de marcas, ô Jackson? Consigo. O Marcas é aquele pé embaixo. Você não precisa pensar tanto, não. As reações do carro são mais previsíveis. Já no estoque e com a tração traseira, muda um bocado. Ele é muito mais sensível à sua pisada no acelerador. Se você dosar errado essa pisada, perde o carro facilmente. Aí já era. Ou é muro, ou é perder muitas posições na grama. É, e a gente tá acostumado aí com o pessoal correndo de marcas. Marcas é uma corrida de duas baterias de 25 minutos, né? E aí tem toda uma variação estratégica aí de quem larga com o pneu usado, quem larga com o pneu novo, versão de grid, etc. Aqui não, aqui é 40 minutos direto, vai mesmo. Daí da dedicação dos pilotos. O Heitor Luiz deixa aqui um boa sorte para todos meus brothers, Marcos e Maurício. Estão aí representando a dupla da Four Brothers.
isso que é engraçado, né? Que a Four Brothers, né? Os quatro irmãos, na verdade, são representados por um trio. E desse trio tá faltando o Marcelo, que não chegou a tempo, tá em viagem e não vai conseguir participar da etapa de hoje. Mas o que era para ser um quarteto tá virando um trio. O Jadson Santos também deixando um boa noite aqui no Facebook. O Heitor deixou sua participação lá no YouTube. Faça aí o teu comentário, compartilhe aí com os teus amigos que curtem automobilismo. Que hoje a corrida promove. Normalmente a gente tem o termômetro aí, o Jackson até comentou. A gente normalmente tem a largada teste como termômetro para saber se tá todo mundo afiado aí para a etapa. E olha, na largada teste, apesar de ser um circuito muito travado, bem seletivo aqui em Velocitar, apresentação virtual aqui do circuito Velocitar, é um circuito de coaching, né? Um circuito para formação de piloto, então é por isso que ele é muito técnico. Na hora da largada teste, os pilotos foram impecáveis, todo mundo largou direitinho, sem grandes erros, assim, sem toque, sem grandes abusos. Pessoal, tá de parabéns. Largada vai ser lançada, o que é uma expectativa a mais aí. Essa é outra diferença, né? No Marcas, a largada é parada, aqui é lançada. O pessoal criou aquela grande expectativa, faltando aí 1 minuto e 50 para acabar a sessão de warm-up. Já a gente vai para a primeira das 28 voltas da noite de hoje. Será que a gente vai ter muitos abandonos, ou Jackson? O circuito é tão seletivo que a gente fica nessa expectativa aí, se a gente vai ter muitos abandonos aí por fadiga do material, erro individual. Espero que não, Andrei. Como você falou, eu participei da largada teste, para assim, para ter o feeling aí dos pilotos. Todos se respeitaram muito, foi uma boa largada, promete muito essa largada. Com relação a material, equipamento, temos só um que está rápido, muito rápido para hoje, mas que vem apresentando durante a semana alguns problemas com o seu equipamento, que é o Jeff Foyt, né? Apesar de estar muito rápido, ele está apresentando alguns problemas no seu PC, mas se Deus quiser, tudo vai dar certo, ele vai concluir a corrida. Tomara. Falando no Foyt, o Roberto Pereira acabou de falar aqui no Facebook, acho que o Foyt leva essa etapa. O Jadson comentando também aqui que deu saudades do Estocão. Ainda dá para participar, o Jadson, apesar da gente estar aí na primeira etapa. Lembrando que os pilotos que participam aí da Stock Car vão ter um prêmio, que é um oferecimento aí da Speed House. A gente tem o famoso momento Speed House ao longo da temporada aqui da Stock. Os pilotos vão poder escolher o seu próprio melhor momento entre as seis etapas, ou pode ser a pintura, uma defesa de posição, uma ultrapassagem. E aí o piloto mais votado no final da temporada aí com esse momento vai ganhar aí um addon para G27 da Speed House, que é bem legal. A Speed House, que tem uns projetos interessantes, que eles fazem o addon, né, o volante ali customizado para G27, personalizado ali de acordo com o pedido do piloto, inclusive podendo encaixar tablet, podendo encaixar celular, etc. É bem legal. Já estão perguntando aqui se o setup é fechado ou aberto. É fechado, já. Hora da campainha, hora da largada. Só para deixar registrado aí, o Jackson Douglas apostou no Bruno Vilela e eu apostei no Maurício. Vamos ver daqui 28 voltas quem que tá certo. Hora de tirar o nosso background aqui e deixar vocês curtirem o som dos motores. Já a gente passa aí o grid de largada. Vamos só esperar os pilotos alinharem. Eles têm aí, nesse momento, 32 segundos. O safety car já está na pista aí para puxar a fila. Circuito de Velocitar. Vocês vão poder acompanhar direitinho aí os sobe e desce. Parece uma montanha russa. É um circuito muito complicado, muito técnico, para não falar outra coisa. Aguardar aí o safety car puxar a fila.
O Arisson Paiva Salgado pergunta aqui, boa noite pra cima deles, Bruno Vilela. Bruno Vilela tá largando aí, carro azulzinho aí, passando perto da câmera agora. Vai largar aí na posição número 2. Então a gente tem aí na primeira fila o Maurício Luiz e o Bruno Vilela. Tá aí os dois, tá aí o Bruno e o Maurício. Na terceira fila a gente tem o Pedro Oliveira com o João Felipe. Na terceira fila o Sidney Santos com o Jeff Foyt. Na quarta fila o Osnick Nis com o Marcos Luiz, tá aí o Marcos. Na quinta fila o Alexandre Pereira com o André Domingues. São os 10 pilotos que vão largar hoje. A gente teve aí algumas ausências. O Camacho, velho de guerra aqui do Austrowide, colocando aqui que vai dar Osni na noite de hoje. Já também não deixa de ser uma boa aposta, né? Apesar de estar largando lá no miolo, o Osni já é piloto que tem título aqui no Austrowide, tem experiência com carro. Tem nomes novos, vamos dizer assim, a nova e a velha geração dividindo as pistas aqui no Austrowide, né, Jackson? Exato. O Osni sempre é uma expectativa grande, né? Ele bem experiente no AV, há um bom tempo aqui conosco e sempre promete uma boa corrida. Vamos aguardar ver a largada agora. É, o Heitor deixa um comentário aqui que eu já leio já a respeito da 4 Brothers, porque o pelotão já vem alcançando a reta principal. O safety car já sai da pista ali e deixa com quem entende. Os pilotos já vêm ali em duas filas. O Matheus pergunta aqui em qual posição o Elian larga. O Elian não está na pista hoje, Matheus. Ele está só no Marcas e acho que vai entrar na GT3. E os pilotos já vêm aí pela reta, já vão buscando as posições no colchete, tá um pouco mais para dentro ali, já tem bandeira verde, já tá valendo, já largou forte ali o Bruno Vilela pressionando o Maurício, já vem subindo um monte de contato ali, o pessoal vai deixando a letra para tudo que é lado, mas mantém a ponta o Maurício, passa o Bruno, passa o Sidney. Os três primeiros colocados vão se mantendo. Pedro Oliveira na quarta posição. Osni conseguiu largar e recuperar pelo menos uma posição. E agora a gente vai fazendo toda a parte de subida. Olha só como que ninguém fora da pista. Tivemos os contatos, sim. O pessoal deixou o carro mais leve aí, deixou as aletas para trás. Mas segue todo mundo aí na disputa. Vão passando e já vai formando aquela fila indiana. O Bruno Vilela não tá contente e já vem pressionando o Maurício Luiz. E o cachorro ali do Jackson também está comemorando porque a empolgação está alta. Sidney Santos vem na terceira, quarta posição para o Pedro Oliveira. Briga ali atrás também entre o André Domingues e o Alexandre Pereira. Conseguiu segurar a ponta ali nos metros iniciais, o Jackson. Bruno Vilela tentou dar o bote na largada, talvez o único momento aí de, né, a única chance aí que pode ter. O circuito é bem travado, bem seletivo. Mas o Maurício conseguiu segurar, vai fechando a primeira volta aí na liderança. Vai passando Maurício, Bruno, Sidney, Pedro, João, Osni, Marcos, o Jeff. Todo mundo segue aí na pista, vamos fechando a primeira volta, Jackson. É isso aí, André. Eu tava acompanhando a galera aqui de trás. Tiveram uns leves toques, mas só toque de leve na freada. Nenhuma perda no meio do caminho. É, quase nada de mudança aqui no grid. Tá quase todo mundo na fila indiana. Vamos ver se aparecem as oportunidades para a galera poder fazer aquela ultrapassagem. É, a gente teve, na verdade eram 11 pilotos para participar. O Marcos Dafta acabou desconectando bem na hora da largada, o Jackson. A pena, hein? Um piloto a menos. Mas até depois a gente podia dar uma olhada aí. Se bem que ele não tá nem aqui no canal de voz. E olha só que a gente vai vendo aí o Marcos Luiz pressionando o Jeff Foyt, vai pulando aí. Então para a sétima posição, o Marcos Luiz vai tentando recuperar mais cedo, antes da largada. O Heitor Luiz comentou aqui que na verdade a 4 Brothers foi fundada por dois irmãos, o Evandro e o Renan Danta, junto com os outros dois irmãos do Carmo, que é o Fábio e o Bruno do Carmo. É, o Evandro e o Renan chegaram a correr bastante conosco. O Fábio e o Bruno já se dedicam mais ao iRacing, né, e acaba não tem muita participação aqui conosco.
Gabriel Olívio também deixou aqui o boa noite na transmissão. E olha só, o Pedro Oliveira em contato ali com o João Felipe, os companheiros Como de amigo. Equipe. Ai, vai voltando ali na frente do Alexandre. O Alexandre conseguiu frear para evitar o contato. Prejuízo grande aí, inclusive pro Alexandre, que para não, né, ficar aí com a corrida mais comprometida, acabou freando ali para se manter na décima posição. Mas se entenderam aí, o João Felipe e o Pedro Oliveira acabaram se achando. Acabou levando um pouco a pior também o Alexandre. O Marcos Dafrita deixa aqui o comentário que a conexão dele acabou bem na hora da largada, né? Acabou caindo. Problemas de conexão que o Jackson tinha comentado aí que o Jeff poderia enfrentar. Quem acabou enfrentando foi o Marcos. João Felipe vai pressionando ali o André Domingues. Aqui na frente, o Osni vai tentando chegar no Jeff e no Marcos Luiz. Marcos Luiz já passou essa galera toda aí já. É isso aí que eu ia falar, André. O Marcos e o Jeff estão fazendo uma escalada. Saíram lá de trás os dois juntos, já estão em 4 e 5º lugar. É, o Jeff vem inclusive baixando o tempo ali da melhor volta aqui nesse momento. É do André Domingues, né? O André Domingues tá correndo um pouquinho mais para trás, tá correndo de cara pro vento. E olha só como que o pelotão tá todo junto. Essa corrida vai, isso aí vai ser uma constante, viu? A gente tem, ó, Sidney Santos, Bruno, que tá assumiu a segunda posição, o Maurício tá tentando abrir. E olha só, hein? O Sidney se estranhou com o companheiro dele, com o Bruno Vilela, que vai picando pela grama ali, vai tentando não voltar. Perpendicular, conseguiu segurar o carro ali para não voltar numa posição perigosa. Mas o Sidney e o Bruno se estranharam, os companheiros de equipe estão se estranhando muito, Jackson. Primeiro foi ali o pessoal, o Pedro e o João da Vacarosa, e agora o Bruno e o Sidney da CTC. O pessoal não tá se comunicando muito bem na pista não, hein, Jackson? É, parece que o dono da equipe liberou. E é só os quem puder. Pois é, olha só. Primeira como que prova. Olha só como que a frente do André Domingues está amassada. E aqui a gente vai vendo o Osni pressionando o Jeff, que vai pressionando o Marcos. A briga tripla ali, vai faltando espaço, valendo a terceira posição. E a gente tá só na quarta volta, pessoal. Ó, ele passou o Jeff e já tá em cima do Marcos. É, e o André vendo, torcendo ali pra dar um enrosco, né? Mas o Jeff me parece ter bastante experiência, mas o Osni com certeza, e o Marcos mais ainda, são pilotos com muita quilometragem no Stock Car, no automobilista e nos simuladores de maneira geral. O Camacho comentando aqui, ó, tô falando que vai dar Osni, André. O pessoal da frente tá fazendo é boliche. Nesse momento, o Maurício já abriu ali 9 décimos do Sidney. Lembrando que a gente tem aqui na Stock também o puxo do peso. Olha só como que deu uma traseirada ali. O Osni conseguiu recuperar. Vai ficando à frente. Passando aí pelo sobe e desce de Velocitar. Vai colocando de lado, tentando pressionar ali o Marcos Luiz. Mas ainda não é dessa vez. Olha só no visual aí do André Domingues. A frente dele vai passando aí o Jeff Foyt. Olha só como que não tem diferença. André Foi. Domingues, ele não fez o quali, não marcou tempo, largou lá de trás. Preferiu largar lá de trás para se livrar de qualquer entreveiro. E vem fazendo uma ótima corrida, né? Já está na sexta posição e acompanhando o ritmo dos ponteiros. É, e olha só como que na câmera aí dele a gente consegue ver que lá na frente o Sidney já chegou no Maurício, hein? Vamos inclusive dar uma olhada, que olha só que o Sidney já colou no Maurício. Briga essa tá. Que vale a liderança da prova. A gente tá aí na volta de número 5. Já botou por duas vezes o bico do carro e vai tentar agora no final da reta. É, já colocou de lado ali, já vai emparelhando por dentro, vai tentando fechar espaço, mas se res,
peito ali, faltou, deu uma pequena distracionada, faltou espaço ali pro Maurício, mas naquela manobra perfeita ali de um pixel de distância, o Sidney assume a ponta na abertura da volta número 6. Olha só como que ele vem tirando tempo ali do Maurício. Aqui vocês podem estar achando estranho, mas na parte da coluna do lado esquerdo, Maurício tá errou. O Maurício errou, hein? Ficou para trás o Maurício. Tá aí na quinta posição. O que eu ia comentar é o seguinte: tá vendo que no cronômetro aqui embaixo tá aparecendo Hamilton, né? Porque foi a gente pediu pros irmãos Maurício e Marcos, como as iniciais deles no simulador ficariam iguais, a gente pediu para eles trocarem os nomes e o Maurício acabou fazendo uma brincadeira, entrou no servidor aí como o nome de Hamilton, mas nada que interfira no campeonato como um todo. Na classificação do lado esquerdo vai aparecer lá o Maurício Luiz, nome bonitinho, mas L. Eu, Hamilton já é P2, hein? É, L. Hamilton e L. Maurício são as mesmas pessoas. Olha só, pula aí para a segunda posição o Osni. Ele que nesse momento dá 2.4 segundos atrás do Sidney. E o Marcos Luiz vai sendo pressionado aí pelo André Domingues. Olha só como que já vem para fazer o mergulho. Dá uma fritada de pneu na frente deles ali o Osni. Mas ainda não foi dessa vez, o Marcos conseguiu se defender ali da investida do André. Aqui atrás, quem vai incomodando agora o Maurício é o Jeff. Domingues passou. Domingues acabou passando ali. A briga tá boa, viu, Andrei? O Maurício. Foi o Maurício não, ele passou. O André Domingues passou o Maurício. A briga aqui. Passou o Marcos e Marcos retomou. É. Tá um perde e ganha aqui. A briga tá muito boa. A gente vai acompanhando aí as brigas nas posições intermediárias. O grid tá bem nivelado, apesar de, né, não termos aquela grande quantidade de pilotos, né? Mas olha só como que o Jeff Foyt vem pressionando ali o Maurício. Briga que vale a quinta, logo na frente deles a gente tem o André Domingues. Abre aí. Saiu mais tracionado agora, viu? Vamos dar uma olhada lá. Olha só como que a gente vai rasgando a reta aqui. Tem gente fritando o pneu. André Domingues vai tentando acompanhar ali o Marcos. Enquanto que o Osni tenta tirar a diferença ali do Sidney, mas tá difícil. Ninguém apostou no Sidney, né? É. Parece que ninguém vai vencer essa. É, vamos ficar de olho. Ainda tem muita corrida pela frente ainda. O Osni vai tentando chegar ali no Sidney. Conseguiu tirar 4 décimos na última volta. E agora vem pra baixando ali. Ele que nesse momento tem a volta mais rápida da pista. É o piloto mais rápido. Aliás, perdão, deixa eu conferir aqui direitinho para não falar uma besteira. Ele não é o mais rápido. Mais rápido na pista nesse momento é o Pedro Oliveira na oitava posição com 1:29.529. Nice, vem tirando bastante o tempo ali o Osni, hein? Vai caindo o tempo ali, já tá na casa de 1,5 segundos. E lá atrás, Andrei, o João Felipe tentou passar o Maurício Luiz, teve um leve toque e ele perdeu o carro, rodou, caiu para a oitava posição. Olha só, nessa última volta o Osni tirou 1.2, né? Na verdade o Sidney Santos fez o tempo de volta 1.1, aliás 1.120, mais lento aí do que o Osni, provavelmente é feito de push to pass aí, que o Osni e o Sidney estão intercalando. Com isso a diferença que estava na casa de 2.4 caiu para 1.3.
aqui atrás o Marcos segue sendo incomodado pelo André Domingues. Eles já vão abrindo uma certa diferença aí numa briga aqui atrás entre o Maurício e o Pedro Oliveira. Pedro Oliveira assume aí a quinta posição. Foi surpreendido aparentemente ali o Maurício, o Jackson. A equipe Vaca Roça tá fazendo um revezamento de ataque e dessa vez deu certo com o Pedro. O João Felipe tentou, não conseguiu, mas Pedro conseguiu dessa vez. É, a gente tá aí na volta de número 9, total de 28. Olha só o Maurício traseirando de novo. E aqui na frente o André Domingues vai pressionando o outro Four Brother, vai ficando por dentro, inclusive já sai na reta lado a lado, mas saiu mais lançado aí, usando o push to pass para se defender. O Marcos mantém aí a terceira posição. O Marcos Luiz, Bruno Vilela e o João Felipe vão brigando lá pela sétima posição. Tá aí o João Felipe com o Bruno que se estranhou no iniciozinho da corrida ali com o companheiro de equipe dele, o Sidney, que inclusive está na liderança da prova. O Osni tirou meio segundo, Andrei. O Osni tá chegando, hein? Só dando uma passada pelo grid, o Jeff Foyt vai aí na nona posição. O Alexandre vai na décima, já ali um pouquinho mais para trás. E vamos lá para a ponta, porque o Osni vai chegando, hein? Ó, tirou 1.2 na volta número 8 e tirou 463 milésimos na volta número 9. A gente tá aí na volta número 10. E na volta número 10, no primeiro setor, o Osni virou 24.3 contra 24.2 do Sidney. No segundo setor, o Osni tá fazendo a diferença. 28.9 pro Sidney contra 28.6 pro Osni. E aí agora no terceiro setor já praticamente não tem diferença, já pegou o vácuo ali, já tá partindo para o ataque o Osni. Olha só como que ele vem tirando, ó, na última volta tirou mais meio segundo, 518 milésimos, já colou de vez ali no Osni, já colou de vez ali no Sidney. A gente já vai chegar aí na metade da corrida. E olha só como que partiu com tudo ali o Osni, hein? Pit é obrigatório, Andrei? Não. O Sidney, que foi o último piloto a se inscrever no campeonato. Sabe aquela história dos últimos serão os primeiros? Por enquanto é o que está acontecendo. Tá aí na liderança o Sidney, mas ele vai, olha só como deu uma baita de uma fritada de pneu e o Osni rodou. Perdeu a traseira completamente na reaceleração. Pois é, já vai caindo ali para a terceira, vai voltando bem na frente do André Domingues. Para aquele alívio do Sidney, né? Aquele, sabe a hora que você olha pra trás, cadê o cara? Rodou. É, e aqui atrás, mais uma vez, os companheiros de equipe prometem mais uma briga. O Pedro Oliveira e o André Domingues estão chegando. A Vaca Roça tá liberada a briga. É, olha só como que já tomou uma linha mais interna ali o Pedro Oliveira. O André Domingues vai ficando um pouquinho mais por fora ali para tentar sair mais lançado, mas o Pedro Oliveira vai concretizando aparentemente aí com a quarta posição, vai tentar por fora, mergulhou, vai fazendo a subida ali, ficou com a quarta posição o Pedro Oliveira. Agora ele vai tentar chegar ali no Osni. Vamos ver, a torcida aqui do Camacho parece que deu uma esfriada. Osni agora caiu aí para a terceira posição e com isso o Marcos assumiu a segunda. A aposta do Jackson, o Bruno Vilela, está na oitava posição. A minha aposta, que é o Maurício Luiz, está na sexta.
Sinal que a gente continua não entendendo bosta nenhuma de corrida, né? E olha só como que o Pedro vai pressionando ali o Osni, eles vão trocando tinta. As, vamos dizer assim, a nova e a velha equipe aqui no Stride, da FIBA Racing, que corre desde a primeira temporada conosco. E a Vaccarossa aqui está fazendo a sua estreia aqui no Stride. Pintura alusiva a Red Bull. E olha só como que vai saindo mais forte, mais lançado ali o Pedro Oliveira. Já vai, inclusive, assumindo de passagem a terceira posição. Mas o Osni não vai vender barato. Vai mergulhando por fora. O Pedro assume, então, a terceira posição e vem trazendo com ele ali o companheiro de equipe, o André Domingues. Entre eles, a gente tem, por enquanto, o Osni. O Osni tá traseirando bastante, hein, o Jackson. É, parece que o desgaste de pneu já começou a afetar os pilotos. Perdeu, e olha só, perdeu, agora perdeu de vez o controle, foi para a grama, conseguiu voltar sem oferecer risco para nenhum piloto, mas uma coisa que o pessoal tinha comentado, o Jackson, é que assim, o setup do carro, é, para ficar um pouco mais seguro, é... tá bem dianteiro para um padrão da Stock, que é um carro de tração traseira. E olha aqui atrás do Bruno Vilela brigando com o Jeff Foyt. O setup tá bem dianteiro, né? Apesar do carro ser tração traseira. E o Osni é um daqueles pilotos que faz os ajustes em pista, né? Com a corrida em andamento. Mexe ali nas barras estabilizadoras, etc. Mas isso aí pode complicar se você faz o ajuste fora da hora, né? Exato, ele e o Maurício sentiram muito o desgaste dos pneus, eles estão traseirando bastante, foi por isso que o Maurício perdeu a primeira, caiu lá para trás, por várias vezes perdi a traseira, e parece que o desgaste no pneu traseiro está afetando geral. Vamos ver quem é que vai arriscar uma parada para ficar com um pneu novo, ou vai com toda a cautela até o fim da prova. É, o Marcos Luiz já vai tirando um pouco ali a diferença em relação ao Sidney Santos na briga pela ponta. Na última volta, o Sidney virou 31.3 contra 30.6 do Marcos. Vai tentando cadenciar o ritmo ali na frente, o Sidney. A gente vai já já chegar aí à metade da prova, quando o Sidney abrir a volta de número 15. A gente vai ter alcançado aí exatamente a metade dessa primeira etapa. Olha só o Maurício traseirando aqui, vai perdendo o ritmo, inclusive possibilitando a aproximação ali do João Felipe. A gente vai chegar aí à metade dessa primeira etapa em Velocitar aqui da Stock Car do Thruwide, no oferecimento da Speed House, com apoio aí da Flareout, Manarin Design, M7, Pratique e Flareout. Ó, tem gente indo pros boxes já, hein? Briga pela terceira. O Osni tá indo pros boxes. Vamos ficar de olho aí nessas estratégias diferentes. André Domingues conquistou a terceira posição, passando o companheiro de equipe, Pedro, na entrada da reta. A gente tá acompanhando aí a briga dos dois agora. Olha só como dá uma fritada de pneu André Domingues. Dá uma embarrigada na curva 1. Pedro Oliveira vem fazendo o traçado ali um pouquinho mais redondo. Mas no geral a corrida tá show, né, o Jackson? Os pilotos estão dando um show de pilotagem, de fair play, de automobilismo virtual. Nenhum incidente mais sério, nenhum contato, né? Teve dois enroscos ali internos, né? De dois pilotos da mesma equipe ali, por duas vezes. Mas fora isso, o pessoal tá dando um show de velocidade aqui em Velocitar, né? Então, realmente está uma ótima corrida, uma ótima apresentação dos pilotos, várias disputas, todas bem limpas, sem nenhum forçar, ultrapassar jogando o outro para fora da pista. O pessoal está bem fair play mesmo. Osni terminou a sua parada, pelo que eu acompanhei na parada dele, provavelmente ele tenha esquecido de tirar o reparo do carro, porque demorou um pouco, mas ele trocou os quatro pneus.
E voltou na décima posição. Vamos ficar de olho aí no ritmo de prova dele, né? Enquanto a gente vai acompanhando uma volta na íntegra aí, na visão do piloto, aqui no circuito, né, na representação virtual do circuito Velocitar. O Sidney, que é o líder da prova nesse momento, vai fazendo toda a parte de descida. Agora ele já vai para a parte mais alta, né, do circuito. Sequência de curvas aí que você não consegue enxergar direito a saída. Toda a parte de subida. Olha só como que ele já está com dificuldade para contornar as curvas de uma maneira redondinha. Aí agora que é a parte mais complicada. Vai vir aí o famoso saca-rolha aqui em Velocitar. Um S bem travadinho, que você tem que fazer a segunda perna bem colado por dentro ali para não espalhar muito, por conta dessa curva da paciência que ele chama. A entrada do box à direita. Agora vai fazer aí toda a parte de conexão com a reta. Como eu falei aí no início da transmissão, o circuito do Velocitar, um circuito voltado para coaching de pilotos, circuito extremamente técnico, né? Mais uma volta completada aí do líder Sidney Santos. Diferença entre ele e o Marcos Luiz continua aí na casa de 3.9. Tá aí o Marcos na segunda posição. Na terceira posição, o André Domingues vem ali, né, puxando o Pedro Oliveira na quarta, João Felipe na quinta, sendo pressionado pelo Maurício. Igual eu falei, vamos ficar de olho aí no tempo de volta dos pilotos, né? O Osni voltou dos boxes e virou 36.5 contra 30.5 do líder Sidney Santos. Vamos ver na próxima volta como é que vai ficar aí o desempenho dos dois. Lembrando que a volta mais rápida, por enquanto, é do Osni. Ó, a volta mais rápida é do Osni. Era, né? 1.29 alguma coisa. Ele já baixou para 1.28.631. É o piloto mais rápido na pista no momento. E olha só como que a parada pode fazer diferença, o Jackson. É, parece que ele fez o certo mesmo de parar. Pelo que eu tava vendo, realmente o desgaste tá afetando a dirigibilidade dos carros. E ele parou no momento certo, na primeira metade. E eu tô acompanhando aqui o Sidney, que é o ponteiro, e ele tá sofrendo bastante com a traseira do carro, devido ao desgaste dos pneus. Eu acho que em breve ele vai parar e vai ser uma boa pro Osni. Ele e o Maurício estão sofrendo. O problema é que nesse momento a diferença entre o Sidney, que é o líder, e o Osni, que é o piloto que fez a parada. Opa, teve batida, hein? Eu ouvi batida, hein? Não consegui identificar aqui não, André. Tô dando uma passada aqui, mas alguém bateu. Eu acho que foi o Bruno Vilela. Pelo lance assim, eu acho que foi o Bruno. Mas o que eu ia comentando é que a diferença entre o Sidney e o Osni, que fez a parada, nesse momento é de 50 segundos e meio. Né? Então assim, talvez não o Osni, né, para fazer a parada. Enfim, tem que estudar aí para ver se vale a pena ou não. Restando aí 10 voltas. Nesse momento o Osni tirou, em relação ao líder, 2 segundos, né? Então assim, restando 10 voltas, 2 segundos por volta, ele vai tirar 20 segundos. Ó, o Maurício tá indo pros boxes. Não conseguiu se segurar na pista aí com os pneus desgastados. Pelo que eu pude analisar, Andrei, Sidney tem a condução mais limpa, consegue poupar mais os pneus.
já no caso dessa corrida, Maurício e Osni forçaram bastante, né? Que o que detonou os pneus mais rapidamente. É, o piloto que tinha batido foi exatamente o Bruno Vilela. Olha só como o lado direito da frente do carro dele tá bem amassado ali. Ele bateu, se eu não me engano, na entrada da reta. O André Otto colocando aqui, ó, boa noite, André. Agora que vi que tinha corrida, o YouTube não identificou. É, a gente tá aí já chegando no finalzinho, André. Mas é marcas numa segunda, na outra segunda stock. E aí na quinta-feira, lembrando já que nessa quinta-feira a gente tem a segunda etapa da GT3. GT3 que teve aí a primeira etapa na corrida de Le Mans, foi bem legal. O André Otto deixando a torcida dele aqui pro Osni. Jimmy Torres deixando um salve salve aqui pra galera. O Osni nesse momento tá na oitava posição. A gente tá de olho aqui no tempo do Osni. O Osni na última volta virou 28.9, na última volta o Sidney Santos virou 30.9. Rigorosamente 2 segundos. Então o Osni tá tirando 2 segundos por volta, restando aí 8 voltas. Brigar pela ponta só se o Sidney parar. Mas um exemplo aqui, ó. O Osni tá tirando, tá virando 28.9, né? E cadê o Osni? Vamos buscar aqui o Osni. Opa. Tá aí o Osni, ó. Ó, na última volta em relação ao Bruno Vilela, 4 segundos, 4.8, 4.4. A diferença entre pneu novo e pneu velho tá bem alta. Mas assim, o Osni não briga pela ponta. Só se o Sidney parar, mas a essa altura eu acho que o Sidney não vai parar, né? Mas em compensação ali pelas posições intermediárias, o Osni é um fortíssimo candidato. O pessoal deixando comentário aqui, ó. O André Otto, opa, tô acompanhando aqui mesmo esse finalzinho. O Lúcio, show, sempre acompanhando Natal, Rio Grande do Norte. Seu conterrâneo aí, ô Jackson. Show de bola. Área 084, sempre acompanhando o AV, dentro e fora. É, o Jeff Forte acabou de dar um passeio pela grama ali. Tá aí na sétima posição, Bruno Vilela na sexta. Os pilotos nesse momento estão espaçados na pista. Mas é aquela história, é o estado do pneu estando aí. 7 voltas, a gente tá aí na volta, né? Tá na volta número 21. Faltam 7 mais um pouquinho dessa volta 21 aí. Quem não trocou tá andando no sapatinho, estão fazendo curvas até com a marcha abaixo do que é o normal. É, a hora que a técnica conta, né? Parece que não, mas os pilotos estão aí demonstrando toda a habilidade para manter o carro na pista e, né, sem cometer erros, porque apesar das diferenças estarem relativamente altas, né, os gaps estão em torno de 2, 3 segundos, qualquer errinho aqui, o piloto perde bastante tempo e perde posição. Os mais próximos são os companheiros de equipe, o Pedro Oliveira e o André Domingues. Já estão brigando aí, definindo quem que vai subir no pódio pela primeira vez aí na corrida de estreia da Vacarosa. O André Domingues está a 2 segundos do Marcos Luiz. Esse também ainda tem uma chance de chegar. O Marcos não consegue tirar tempo pro Sidney. O Sidney está administrando muito bem a sua diferença e não vai parar mesmo não. Vão desse jeito. O Osni é que não manteve o ritmo de retirada de tempo. Já era para ele estar próximo dos 30 segundos ou menos para ter alguma chance de chegar mais à frente. É, o Pedro Oliveira na última volta virou 29.8. Mesmo ritmo aí do Osni com 29.6 praticamente. A diferença é que o Pedro está com pneu velho, né, e o Osni está com pneu novo. Deve ter dado algum errinho por estar forçando.
Não, os dois, na verdade, os dois são os mais rápidos na pista nesse momento, mas o que chama a atenção é que o Pedro tá com o pneu velho, né? E ele tá virando o mesmo tempo aí de um piloto com pneu novo. E a surpresa, o destaque positivo da corrida, pra mim, dependendo do resultado final, é o André Domingues. Ele preferiu não fazer tempo no quali, largou de último e se encontra em terceiro, tirando o tempo do Marcos. Exatamente. Ó, na última volta, o Sidney Ponteiro virou 30.6, o Marcos Luiz virou 30.6, está na segunda, o André Domingues 30.4. Praticamente, né, no mesmo ritmo. Agora o Sidney virou 30.4, o Marcos vai virar 30.7, André Domingues 29.8. O ritmo do Osni, vamos ficar de olho aqui, porque o André Domingues virou 29.8. O Thiago Lima perguntando que jogo é esse. Esse é o Automobilista, ô Thiago. A gente tá aí na volta. O Maurício? Oi. O Maurício, Andrei, demorou muito a se decidir pela troca de pneus e perdeu bastante, não consegue chegar no Osni até o final da prova. É, a diferença entre eles é bem grande, 31 segundos do Maurício pro Osni. Os pilotos que estão mais próximos agora é o Jeff Foyt, que a gente tá vendo aí na pista, brigando com o Bruno Vilela. Briga que vale aí a sexta posição. São os dois que estão mais coladinhos aí. Tem também o Marcos Luiz com o André Domingues. Teve inversão lá na frente, hein? André Domingues assumiu. Aí, é, pois é. O André Domingues assumiu a segunda posição. O Marcos parece que vai sofrendo aí com desgaste de pneu. Agora é aquela hora que os pilotos vão meio que se arrastando pro final, né, o Jackson? É isso aí. O Domingues realmente confiou no taco. Largou lá de trás na expectativa de chegar na frente. Exatamente. O Thiago perguntando aqui, que legal é a nossa estocar. Exatamente, o Thiago. Esse o Automobilista é um jogo que teve a chancela aí da estocar por muitos anos. E a gente tá vendo aí categoria licenciada oficialmente. Tá acompanhando aí no circuito de Velocitar. Primeira etapa, campeonato online de Stock Car com o Automobilista aqui no Freeride. O Sidney vai liderando. André Domingues assumiu a segunda posição. O Marcos Luiz acabou caindo para a terceira e já vai ficando um pouquinho para trás. Aqui a gente vai acompanhando o Bruno Vilela tentando escapar do Jeff Foyt. Mas tá difícil, hein? Maurício rodou e perdeu a posição para Alexandre Pereira. O Alexandre Pereira estava fazendo sua corrida tranquila lá atrás e ganhou uma posição de presente. Que vergonha, Maurício. Eu aposto em você e você me faz a gentileza de chegar em último. É, não quis dizer nada não, mas eu tinha informações fortes que aí era cavalo paraguaio. Pois é. O Osni vai acelerando ali para tentar chegar no Jeff, que por sua vez vai pressionando ali o Bruno de um lado e do outro, estando aí duas voltas mais um pedacinho dessa, na verdade três mais um pedacinho dessa, então a gente tem aí três voltas e meia pro término aqui da primeira etapa da Stock Car, a representação virtual do circuito de Velocitar. Olha só como que o Osni já chegou junto com o Jeff, já emparelhou os três ali. Vai colocando de lado o Jeff, vai fechando a porta, fritando o pneu. O Bruno vai tentando tirar o espaço ali do Jeff, o Osni vai ficando por fora tentando pegar alguma sobra. O Osni, se conseguir a manobra aí, vai dar um pequeno pulo do gato no finalzinho, mas olha só que interessante. Corrida com nuances. E a gente tem aí três pilotos brigando
e vai ficando pelo caminho, Bruno. Rodou ali o Bruno. Três pilotos iam chegando ali por uma disputa direta nas voltas finais. Agora é a vez do Osni partir para perseguição em cima do Jeff Foyt. Pedro Oliveira também vai pressionando lá na frente o Marcos Luiz. É isso que eu ia dizer, o Pedro chegou no Marcos, eu ia dizer que os três primeiros, o pódio tava já concreto, mas não, Pedro vai com tudo pra cima do Marcos agora. Inclusive eles acabaram de passar ali pelo Maurício. E já vão pra parte de subida. Corrida que estava programada aí para ter 40 minutos vai ficar um pouquinho mais longa, né? Com uma volta a mais aí do que o necessário. E olha só como que vai na grama o Marcos e o Pedro. Os dois tentaram esticar ali a pista. O Marcos que à frente errou, o Pedro que vem na perseguição errou junto. Acontece, nada muda. O Marcos continua na frente, mais um erro aí dos dois. É aquilo que a gente estava comentando no início da transmissão, ô Jackson. Os pilotos nesse tipo de corrida é uma corrida de atenção o tempo inteiro, né? E vai acabando o pneu, vai acabando, né, o carro vai ficando mais instável. O piloto vai assumindo o risco aí de cometer erros que podem ser decisivos. E olha só como vai fritando o pneu ali o Marcos para tentar se defender do Pedro. Agora eles vão ficando lado a lado, Marcos e Pedro. Pedro vai tentando pegar o vácuo ali do Marcos, já vai colocar de lado. Curva 1 faz a tangência mais aberta ali para sair mais lançado. O Marcos vai se defendendo bem, pelo menos nesses metros. Grande defesa do Marcos. É, e essa briga aí tá valendo a última posição no pódio. Teve gente, o Maurício passou reto lá atrás, né? Maurício passou reto, foi pra grama e o Marcos errou. O Marcos errou, acabou distracionando ali, deu uma carimbada no guarda-reio, deixou aí a terceira posição de bandeja pro Pedro Oliveira. E o João Felipe bem chegou no Marcos, vai querer fazer uma trinca da vaca roça. Vaca roça. É, exatamente. E já vem aí o Sidney, que brigou com o Maurício nas primeiras voltas, suportou ali a pressão do Bruno, acabou, né, o Bruno tentou pressionar o Maurício e depois deixou o caminho aberto ali pro Sidney. Vem pra abrir então a última volta o Sidney Santos. João Felipe passou o Marcos. André Domingues na segunda, João Felipe assumiu a quarta posição, Marcos caiu aí para a quinta. E aí a gente vai acompanhando a volta final do Sidney. O Osni depois do pitstop conseguiu voltar ali na sexta posição. Tá 40 segundos, no final das contas tirou só 10 segundos ali. Dos 50 que ele tinha de diferença pro líder. Então não valeu a pena o pit stop ali do Osni. Vai fechando na sexta posição por enquanto, se nada acontecer, né? Sidney vem ali com toda a cautela na última volta, já virou 31.8. O André Domingues virou 31.4. O pessoal já tá indo bem no chinelinho. Como diria a música Chiclete, tá dominando as rádios aí, né, o Jackson? O Sidney vem no Despacito, Despacito. É, dessa maneira. É. Vem ali todo. Tá quase saindo do carro pra empurrar o carro. De tão devagar que ele vem. Mas ele vai fazer como o Stroll, não, né? É, vamos ver, né? A diferença nesse momento tá de 3.8, mas já vem aí comemorando pela reta principal. Não perde mais. Sidney Santos leva a primeira vitória
aqui no True Wide na Stock Car, o André Domingos vai disputando na segunda posição, na terceira posição, vem devagarzinho, devagarzinho ali. Pedro Oliveira acabou deixando o João Felipe passar. João Felipe assumiu a terceira posição, Pedro Oliveira levou a quarta. Marcos Luiz vai levando a quinta. O Osni vai cruzando na sexta. Também é outro que vem bem devagar. Vai cruzando aí o Osni na sexta posição. O Jeff Foyt vai trazendo o carro na sétima. Bruno Vilela, entre trancos e barrancos, estava lá na frente. Vai trazendo o carro aí. Vai tentando trazer, porque acabou de dar uma errada e foi lá para a área de, né, saída, a entrada dos boxes praticamente. Oitava posição aí pro Bruno. Só esperar o Bruno cruzar aí a linha de chegada. Vai trazendo o carro aí o Bruno Vilela na oitava posição. O Alexandre Pereira vem na nona. Watch out, yellow flag. Maurício abandonou. É. Ou ele cruzou, é porque ele tinha a volta atrás, já cruzou. Cruzou e saiu. É, e o Maurício fechou aí na décima posição. Então, vitória aí do Sidney Santos, o Jackson. Grande vitória do Sidney. Teve aquele momento de briga que foi decisivo com a minha aposta, né? O companheiro de equipe dele, o Bruno. O Bruno se deu mal. Ele foi se mantendo em segundo e contou com o desgaste de Maurício, nosso cavalo paraguaio. Então a gente já tem aqui os três pilotos para participar das entrevistas. O Sidney Santos, o André Domingues e o João Felipe. Vamos lá então ver aqui com eles como é que foi a corrida do ponto de vista deles. Vamos começar aqui pelo João Felipe. João, bem-vindo aí pela primeira vez à sala de transmissão do Rio Wild. No finalzinho ali, o Pedro Oliveira acabou deixando você cruzar na quarta, na terceira posição, que você ia fechar, o Pedro ia fechando na terceira e ele acabou parando ali para você cruzar. Mas uma bela estreia da tua equipe da Vacarossa junto com o André Domingues, os dois aí no pódio, logo na etapa de abertura. Como é que foi a corrida aí pra você, o João? Boa noite. Primeiro, parabenizar aí o André e o primeiro colocado, cara. Eu nem consegui ver que a corrida foi tão intensa que eu não. E a pista tão difícil que eu nem consegui ver quem ganhou. Ali foi. O Pedro Oliveira é meu irmão mais novo. E ele me deu um. Eu passei ele ali na chicane e ele me deu um toque. Depois, virou, acabou com a minha corrida. Aí se ele não deixa eu passar no final, eu ia dar uns cascudos nele. Mas fora isso, a corrida foi bem difícil mesmo. O carro é difícil, a pista é muito complicada. Pra passar, você tem que jogar de lado e torcer pro cara não fechar. Mas foi uma boa estreia. Vamos lá, Vaca Roça, vamos dominar isso aí. Isso aí, legal. O pessoal correndo em família. O André Domingues cruzou aí na segunda posição. Como é que foi a corrida pra você, André? Corrida de estreia da equipe tua também aqui no Three Wide. Seja bem-vindo aí também à nossa sala de transmissão. Ah, valeu. Parabéns a todo mundo. E a corrida não foi muito difícil, não. Eu larguei em último e consegui chegar em segundo ainda. Então foi muito bom pra mim. Mas é uma pista muito difícil mesmo. E aconteceram muitos acidentes na minha frente, o que me ajudou, né? Legal. E Sidney participou aí das 24 horas de Le Mans, né? 2.4 horas que não foram 2.4 horas, mas enfim. Acabou participando lá, veio do GT3, se inscreveu aí de última hora na Stock Car e conseguiu levar, né? Ganhou aí habilidade na estratégia, aí conseguiu conservar o pneu pro final. No finalzinho aí o ritmo caiu bastante de todo mundo, mas mostrou que tem braço e levou a primeira vitória da temporada, Sidney. Como é que foi a corrida aí pra você? Opa, boa noite, Andrei. Boa noite a todos aí que estão assistindo. O quali até que eu tinha tempo ali pra largar um pouquinho mais pra frente, mas cometi um gafe aqui de apertar o limitador sem querer, matei uma volta e na outra eu errei.
Aí largando em quinto ali, era torcer para não acontecer nenhuma batida ali, e deu certo. É, na largada eu consegui colocar no meio dos dois que estavam na minha frente ali e ganhei essas posições e já saí praticamente em terceiro, né? E aí quando eu vi o Bruno brigando com o primeiro, na última curva ali os dois estavam lado a lado dando toque, eu falei, bom, eu vou encostar neles e vou ligar o push. Liguei o push, coloquei de lado ali, tentei passar os dois uma vez, mas não deu. Aí eu retardei um pouquinho a freada e só passei o Bruno. O Bruno, infelizmente, aí, o meu companheiro de equipe, deu um toque ali em mim, porque deu um lag, né, quando ele foi usar o push para me passar novamente. Deu um azar aí, mas ele conseguiu terminar, ainda bem. E foi muito bom. Aí depois eu comecei, eu vi que eu tava com vantagem de 2 segundos, depois 3, 4, foi o que mais segurou ali. E aí eu comecei a só administrar. Como eu não sabia o pneu, eu não treinei race, né, então eu não sabia como ia ser o pneu no final. Então eu comecei a poupar pneu. E deu certo, vamos para a próxima aí que foi muito bom. Parabéns aí a todos que participaram aí e o pessoal da CPC aí, valeu. Legal. Jackson, últimas palavras aí já para a gente ir encerrando nessa noite de segunda-feira. É isso aí, galera, ótima estreia da Stock Car, grande corrida mesmo. Não tivemos abandono por acidente, só um que caiu antes de se iniciar. Destaco, além da vitória de Cid, foi vitória maiúscula, boa dianteira e soube manter, não precisou trocar os pneus, soube falar um pouco mais que alguns. Destaco a Vacarossa, que fez uma trinca, né, segundo quarto, principalmente a tática dele, não fazer o quali ou teve algum problema, não fez o quali, largou lá de trás e... vamos esperar a segunda etapa. Isso aí, parabéns a todos. Legal, o áudio do Jackson cortou um pouquinho, mas a gente conseguiu entender tudo. Deixar aqui o agradecimento pro Flare Out, pra Manarin Design, pra Speed House, pra Pratic, pra M7, as empresas que apoiam aí o nosso trabalho aqui no Freeride, e deixar o convite para vocês acompanharem. Quinta-feira, segunda etapa aí da GT3 no Automobilista, também vai ser um show de pilotagem, também 40 minutos de corrida. O pessoal vai dar um show aí, os carros um pouquinho mais fortes. Obrigado aí, equipe de pilotos, por nos ter proporcionado mais uma noite de velocidade aqui no Freeride. Obrigado a todo mundo que participou aí da transmissão no YouTube, no Facebook. Deixar aí convite para acompanhar quinta-feira mais uma noite de velocidade aqui no Freeride, pessoal. Brigadão, espero vocês na quinta e até mais.